muita ostentação. Segundo a polícia, com dinheiro da isso é som de favela, porra. É o DJ Namique. Vai segurando a pancada. A gente sabia, eles estavam talvez mais bem armados que a polícia. O DJ BN vai te passar a visão. A bala vai comer, vai morrer polícia, vai morrer bandido e o crime não vai parar. Não tem necessidade de botar a polícia aqui dentro, não. Eles estão querendo usar a obra de habeas corpus para querer acabar com o tráfico, coisa que é quase impossível nesse mundo. Novinha do peitinho durinho, pega, pega a visão. Novinha do peitinho durinho, pega, pega a visão. Taca, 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 chota no ladrão. Taca, taca, seria mais ou menos aquela fábula. O tráfico é o coelho e a polícia é a tartaruga. Taca, chota no ladrão. Taca, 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 chota no ladrão. Taca, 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 chota. Taca, porra. Taca, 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 chota no ladrão. Taca, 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 chota no ladrão. É rajadão, rajadão, rajadão no xerecão. É rajadão, rajadão, rajadão no xerecão. Ó, escuta aí, piranha, pega essa visão. Vou jogar metralhadora dentro do seu bucetão. É rajadão, rajadão, rajadão no xerecão. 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 Moleque formado em faculdade, especialista em criminologia, assaltos bancários, tráfico intenso, estoque fechado de porte legal. Acessa na meta, bolamos um plano. A próxima vítima, quem é não sei, vai ser na zona sul que vamos atuar. Orientação esse assalto, piquinho, homem, bomba, nós pode babita sem medo nenhum, é tomar da cara. Treinado não perde, mano, é teoria, verme te prepara pra provar o poder. Se puder o pé, ou pra que ela te aquela bala, nem dele a correr. SP, as zonas correm pelo certo, e o certo é exaltado, sangue de bandido, profissão perito. O errado é fuzilador, é fuzilador. Criminoso de porte diferenciado dentro desse mundo. O DJ BN vai te passar a visão. Ele é uma pessoa diferente no meio delinquente para ser investigado. O DJ Namique é terrorista. Tenta bater de frente.